Nossa, vai voar tudo. Toma. Nossa, vai voar tudo. Ai, quero sombrinha, quero sombrinha. Vai voar tudo. Quero sombrinha. Tá voando tudo, tá voando, tá voando. Vai lá, gente. Nossa, tá voando. Tinha que chutar isso aí, não. Corre. Olha lá, mano. Não. Nossa, não. Nossa. Não, tio. Vai pra cidade inteira lá. Ninguém pegou também. Vai, vai, vai. Já era, já era. Nossa, aí, voa tudo, voa tudo. Olha lá, aqui, olha lá. Ei, já era, perdeu tudo. Vai lá, vem, vai lá. Calma aí, pai. Eu nem sei onde tá a sombreira. Ó, vai embora, aí, Luque. Olha o céu, olha o céu, olha o céu. Olha o céu. Corre, corre. Bora, cara. Olha o céu, olha o céu. Olha o céu. Nossa, acabou as bexigas, cara. Acabou as bexigas, mas olha o céu, velho. Oh, eu vou achar a bexiga lá na minha casa e vou trazer pra vocês, cara. Olha aqui. Galera, deu ruim. Ó, oh, bem no. Ó, oh, Zé, o que, que nós falou agora mesmo? Vai passar um redemoinho. Só da redemoinho. Olha lá, redemoinho. Olha lá, Rudo, que por aqui. Ah, oi, cara. Olha lá, mano, tem bexiga? Tem bexiga muito alta. Ó, gigante, pega o teu celular, grava um stories aí, grava um stories. Olha lá, tem bexiga muito alta. Olha lá, velho. Olha aqui, bora, relaxa. Ah, não adianta não, vê a mesma coisa. Já foi, bora, velho. Olha o céu, olha o céu. Olha o céu. Nossa, acabou as bexigas, cara. Acabou as bexigas, mas olha o céu, velho. Oh, eu vou achar a bexiga lá na minha casa e vou trazer pra vocês, cara. Olha aqui. Galera, deu ruim. Ó, oh, bem no. Ô, oh, Zé, o que, que nós falou agora mesmo? Vai passar um redemoinho. Só da redemoinho. Olha lá, redemoinho. Olha lá, Rudo, que coisa. Olha lá, mano, tem bexiga? Nossa, tem bexiga muito alta. Ô, oh, gigante, pega o teu celular, grava um stories aí, grava um stories. Olha lá, tem bexiga muito alta. Olha lá, velho. Ah, não adianta não, vê a mesma coisa. Caraca, galera, tô filmando, ó. Tô filmando com a GoPro. Que tá caindo na rua, Arthur, que tá as bexigas? Ô, louco, vai lá, Luque, aquela primeira. Olha lá, tá muito. Vou alto. Dar um zoom aqui. Caraca, galera, olha onde tem bexiga, velho. Muito alto. Ó. Ah, e também, né? Deu um redemoinho, o redemoinho veio forte, hein? É, sobrou um pouco, ó. Oi. Caraca, foi longe, hein? Olha lá. Nossa, cara. Nossa, não, onde que vai parar lá? Em Mococa, algumas. Galera, tô filmando os dois, mano. Pra pegar bem. Olha ali, tio. Dá pra tomar aqui certinho. Aí de lá também, a mesma coisa, tio. Olha ali, tio. Olha lá, tem bexiga lá na rua. Segura aí, rapidão. Olha lá, deixa eu filmar. Ih, foi lá na casa dos outros. Deixa eu não pegar. Só uma. Deixa aqui, ó. Lá, cola na casa da mulher. Aí outra aí, gigante. Aqui, outra aqui, caldo. Ixi, tá chovendo bexiga, velho. Tá chovendo bexiga, galera. Caraca, mano. Tá chovendo bexiga, gigante. Já viu que ele filmou? Tá chovendo hambúrguer? Agora tá chovendo bexiga. Vem aqui. Oi! Olha o tanto de bexiga aqui. Caraca, velho. Tá chovendo bexiga, velho. Graças ao gigante, cara. Caraca. Mano, galera, acabou nosso. Ah, vai mais embora, ó. Não. Vai cair bexiga lá. Olha lá. É que ela vai estourar com calor, né? Senão ela ia cair longe. Olha lá. Olha lá, olha aquela vermelhinha lá, sumindo. Tá. Olha lá, a altura que tá. Olha aqui que é bexiga. Olha ali, olha ali. Tá bexiga, cara. Ô pai, o que é bexiga, hein, pai? Olha lá, gigante, mostra pra galera. Olha lá. Olha lá. Olha lá, cara. Olha lá que é bexiga. Ah, não, aquilo lá é urubu, achei que era bexiga. Tá junto com os urubus, o urubu veio ver o que era. Cara, meu Deus, cara. Você conseguiu pegar, olha o que, subiu. Pegou, hein? Da hora, cara. Show de bola, velho. Caraca, mano. Quer saber se vai colocar 10 mil bexigas dentro? Não, vai ter que pôr uma coisa por cima, Zé. Senão ela vai. Eu vou fazer um vídeo. Aí no campo, Luquinho, comprar umas mil bexigas
levar dentro de uma rede grog e ver um vento soltar, pra ver até onde vai. Vixe, você vai ficar colorido, hein? Fica da hora, hein? Vai ficar da hora. Caramba, assustado. Fica da hora, hein, tchau. Nossa. Já já alguém reclamando lá. O que, que é esse colorido no céu? O povo não gosta de reclamar, né? Daqui a pouco tá no Facebook. Eu acabei de falar do Lula. Mas tá muito alto. Tá. Tá muito alto. Vai lá pra você ver. Ô, não passou 5 segundos que eu falei assim pro teu pai. Nossa, olha, deu uma rede muito. Aquela branca lá. Galera, na câmera, aquela vocês rosa. Não vão conseguir ver. Oi. Cara. Oi. Que? Olha lá, nós tem uns pinguinhos lá. Galera, vocês não vão conseguir ver porque na câmera não vai dar, velho. Mas tá longe. Sobrou só um pouquinho, cara. Muito, nossa, foi um redemoinho muito forte, cara. Ô, oh, vai, ô, oh, esse vídeo ficou da hora, ficou também fazendo aqui. É. As bexigas foi longe, cara, na nossa. Câmera. Olha, Luquinha, vai lá, aquela branca. Aquela branca. Não vai dar nem pra ver na câmera aí. Não, não dá. Tá muito alto. Nem uma ali eu acho que dá pra ver mais, ó, porque eu acho que a câmera... Achei que era... Ô, oh, que da hora, velho. Voou muito alto, hein? Galera, vou gravar com o celular agora. Com o celular na tábua do ruim. Fumei com a câmera. Ó. Ó, vou tentar dar zoom em alguma, cara. Deixa eu achar aqui ali, ó. Tem uma vermelha, ó. Ó. Ó, ela não juro que tá, velho. Ó. Os urubu tá perto dela, rodeando ela pra ver o que que é, ó. Tirei o zoom, ó. Tchau. Deixa eu ver o outro que tá mais longe. Pegou essa certinho a hora que coisou? Pegou. Ó, essa branca, galera. Tá longe, tá muito longe, cara. Olha lá. Tá escrito gigante nela ainda. Tem a marca do gigante, hein? É a pequenininha. Aqui tem uma caindo. Será que nós conseguimos pegar ela aqui, ó, gigante? Tá caindo? Tá caindo uma aqui, ó. Tá mesmo, lá. Ah, toda essa caindo, Zé. Tá voltando. Tá voltando. Agora tá dentro da cama elástica. Será? Ali, gigante. Tá caindo uma. Já pus, que? Tá caindo uma ali, gigante. Ó, vermelho, ó. Ô, Tchon. Que da hora. Olha lá, tá caindo, galera, tá caindo. Caraca, mano. Cara, nós nunca ia imaginar que passasse. Antes de gravar, eu e o pai de gigante ainda comentamos uns 5 segundos antes disso acontecer, cara. Se aconteceu um redemoinho, já era. Tomara que não aconteça outro, né, Zé? Senão agora já, ó, diminuiu mais da metade das bexigas. Foi embora umas 300 bexigas. Caramba, mano. Ô, Luquinho. Mas no próximo vídeo, nós vamos pular... De cima do telhado. É, era essa a ideia, galera. Ó, a escada já tava ali pra subir no telhado. Mas aí aconteceu esse imprevisto aí. Sorte que deu tempo de nós gravar, cara. É, mas no outro vídeo agora, nós vamos fazer. Tem bexiga premiada aqui. É. E se alguém catar bexiga, digamos, ó, o castigo, beber ovo, o que tem a ver? Agora ou antes? Depois, o que aconteceu lá? Nossa, vai estar muito. Nossa! Tem longe. Olha lá, tá perto da luz. Olha lá, quer duas brancas, olha lá. Eu vou tentar dar um zoom aqui. Três. Olha lá. Olha ali, quatro, ali, ó. Olha ali, duas ali perto. Olha aqui, uma foi perdendo a nuvem mesmo, olha lá, ó. Tá vendo, Tchon? Deixa eu tentar filmar demais, esse aqui. Perdendo na nuvem. Galera, não dá nem olha pra ver. Olha lá, tá mesmo? Olha lá, passou perto da nuvem, olha lá, ó. Passou. Olha lá. Nem no celular eu tô vendo, galera. Às vezes vocês estão vendo aí, vocês comentam, ó. Mas tem duas branquinhas lá que uma passou da nuvem já, cara. Luquinha. Dá pra ver por causa que ela... Luquinha, é? Cuidado, Tchon, se estiver passando avião. Ah, mais? Uma bexiga vai fazer mal pra um... Tá alto. Pra um avião? Tá alto. Mas que coisa, moço. Uma linha nela. Não, será que ela tá sobe? Caramba, né, mãe? Uma linha nela? Será que ela sobe assim? Sobe, mas só que a linha pesa? Porque aí... Não, só ela se ela... Autona, né? Sabe o que dá pra nós fazer? E o secar a linha? Dá não, ela estoura. Não, é, o avião tá nem com isso não. Aquela turbina que lá já... Ei, de vez em quando... De vez em quando bate urubu, essas coisas no avião, estraçaia tudo. Já comprou 500. Ô, Luquinha, bora fazer um vídeo pulando telhado rápido. Vamos. Antes que... Antes que acabe tudo os bichinhos. É só o telhado não, tem... Vai me pagar a caixa. Mas é esse. Bora.